Fim da tarde de sexta-feira, um dia após ser sequestrado em sua residência, o corpo do jovem William Santana, de 21 anos, foi localizado. Ele foi encontrado aqui, a cerca de 100 metros adentro, na mata, às margens da BR-163, aqui numa localidade conhecida como 15. Em conjunto com a Polícia Militar, onde nós trocamos informações, e logo eles já tiveram êxito em obter informação de um dos envolvidos, onde que foi detido, se envolvido, e como não tinha condições dele negar tal envolvimento, que ele estava no local do crime, ele acabou revelando os demais indivíduos e também indicando onde estaria o corpo. Segundo a polícia, os dois suspeitos presos são maiores de idade. Um deles faz o uso de tornozeleira eletrônica. Ambos possuem diversas passagens pela polícia. A informação é que essa pessoa estaria, a pessoa que foi vítima, seria uma pessoa que estaria assediando algumas mulheres, né? E devido a essa situação, houve uma determinação para que efetuassem, para que tirassem a vida da vítima. Então houve essa situação, houve uma organização deles nesse sentido e infelizmente culminou com o fato que ceifou a vida da vítima. William era ex-zagueiro do Sinop Futebol Clube e não possuía passagens criminais. O trabalho inicial que nós fizemos, preliminar, não tivemos nenhuma passagem desse rapaz, dessa vítima. Fizemos um trabalho no aparelho celular dele também, não vimos nenhum envolvimento com tráfico de droga, algum tipo de crime. Aparentemente, deu para ver que é um menino que pratica esporte, e me parece que ele estava jogando no time aqui da cidade, e aparentemente era um rapaz normal. Então, não tem nenhum, até o momento, não vimos nenhuma passagem ou nenhum envolvimento de crime em relação à vítima.